Uma águia se transforma em um labirinto. Lá dentro do labirinto existe um minotauro. Também Dédalo e Ícaro, seu filho. Dédalo e Ícaro fogem da onde estavam aprisionados. Aleluia! Aleluia! Mas logo em seguida, Ícaro voa muito alto. Chega muito perto do sol. Suas asas derretem e ele cai no mar. Das águas molhadamente, ressurge a águia, que voa até encontrar uma máquina voadora. De... Leonardo da Vinci? O helicóptero? Mas coitado, perde as asas de pai. Leonardo a pega e a coloca no seu... Paraquedas? A águia voa, mas o paraquedas acaba arrebentando. A águia aparece das águas, com penas. Voa, voa até chegar a Paris, a cidade luz. Em Paris, a águia acompanha dirigir. E o 14 bis. Ela pousa na janela do estúdio de Santo Dumont e ele tem a brilhante ideia de criar o Demoiselle. Ela pega carona e viaja por vários lugares. Olá! Fantastic! Viaja por Londres. Passa o tempo, o avião se moderniza e passa pelo maravilhoso mundo da Disney. Chega à cidade do samba. Enquanto está voando com a gangue das aves, vê um avião lindo de bonito e chamativo. E fica tão deslumbrada com a cor cheguei, que acaba batendo Your Face na mão do Cristo Redentor. Se recupera e voa até Quintino. Muito cansada, ela repousa no telhado da escola Quintino Bocaiúva e alça voo novamente. Voa, voa e... Se transforma, um menino, uma gaivota. Mentes que voam!